Recentemente testei esse drone exótico, drone S188 com motores brushless. No meu primeiro vídeo unbox, eu percebi que tinha outros modelos no mercado que seria o drone RG700. Tinha a versão com GPS e sem GPS. Não pensei duas vezes, compartilhei no meu canal do WhatsApp que eu iria comprar esses dois carinhas. Chegou com exatamente 13 dias. Tá aqui a versão sem GPS, paguei exatamente R$189. Comprei no Remessa Conforme, já tá com imposto. Depois a gente vai fazer um outro unboxing com a versão com GPS. Por que não já comprar os dois? Essa foi a ideia, galerinha. Então vamos deixar esse carinha aqui de lado e vamos abrir a caixinha do nosso RG700. Que parece muito com o S188. No finalzinho, você dá uma olhadinha naquele vídeo teste daquele carinha. Já tem o vídeo unboxing, já tem o vídeo teste. Provavelmente vai ser a mesma coisa aqui. A gente não tem certeza, mas eu acho que vai ser. Bora lá abrir a nossa caixinha? Ó! RG700 Pro, meus amigos. Chineses não tem o que inventar, né? Tá aqui a caixinha, foi bem amassadinha por 13 dias, né? Mas tá valendo. Comprei com o mesmo vendedor e uma observação. Fiz primeiro uma compra, finalizei, fui lá e fiz de novo a segunda compra. Porque se eu colocasse esses dois pacotes no mesmo carrinho, iria dobrar o valor do meu pedido. Então não iria sair esse valor que eu passei pra vocês, tá? Inclusive eu compartilhei essas informações no meu canal do WhatsApp. Eu vou até deixar um print aqui, ó, desses detalhes que eu passei. Então tudo eu mando lá no meu canal do WhatsApp. Atualmente eu estou postando cupons de desconto e modelos para você importar e também modelos aqui do Brasil. Se você tá com medo de importar, quer comprar modelos do Brasil, acesse o canal do WhatsApp que lá você vai conseguir acessar também as melhores ofertas para você comprar seu dronezinho aqui do Brasil. Eu prefiro comprar da China, mas se você quer comprar do Brasil, acesse o canal do WhatsApp que eu vou mandar lá também. Claro que esse carinha aqui ainda não chegou no Mercado Livre, mas quando chegar eu vou compartilhar com vocês. Bora lá abrir nossa caixinha? O que eu entendi desse pedido aqui? Que a versão sem GPS, ele é branca. E a versão com GPS, ele é preta. Vocês vão saber agora se realmente é isso ou não. Eu acho que eu tava certo, hein? Tá aqui o nosso drone exótico. Basicamente, do jeito que chegou o outro, chegou esse nosso carinha. Ó, a bateria vem tipo um lacre aqui para facilitar e não encaixar ela, baterias não pode ficar encaixada. É um dronezinho muito fácil de se pilotar, tá? Pelo menos na versão ali com GPS, que foi o primeiro que eu testei do outro. Dronezinho de boaça para você pilotar. Temos esse daqui que é sem GPS. Provavelmente a calibração é bem fácil. Já vou mostrar para vocês como faz a calibração. Vamos abrir aqui o nosso dronezinho. E já vou fazer aqui um comparativo rápido para vocês. Vocês vão me perguntar, né? Aqui, ó, questão de tamanho um do outro. Não sei se a bateria são as mesmas. Vamos fazer um teste. Pra ver se encaixa, ó, não encaixa, o chinês foi ligeiro, hein? Falou, vou encaixar essa bateria. O chinês foi ligeiro, ele falou, vou encaixar essa bateria nada, eu quero vender esses dois modelos. Eu vou só trocar o nome e trocar um detalhezinho outro. Essa é a realidade, meus amigos. Temos aqui uma proteção, que na realidade não tem nada. Só tem um plastiquinho, mas tem uma câmerazinha aqui na frente. Bateria desse carinha, quantos miliamperes? Não dá pra visualizar a amperagem dessa bateria. Carregamento tipo C, facilita bastante. Hoje em dia todo mundo tem cabo tipo C. Eu vou deixar as especificações da bateria aqui, a minha esposa vai deixar na edição. Vamos deixar esse carinha aqui já do lado. No rádio controle aqui eu tenho opção pra ligar e desligar. Tem opção pra fazer o flip 360. Tem opção para a câmera subir, tem opção para a câmera descer. No stick do lado direito, o drone vai para a direita, para a esquerda, para frente e para trás. Já indo aqui para o nosso lado esquerdo, a gente tem a velocidade do drone, provavelmente a velocidade 2 ou até a 3. Vamos testar já aqui mesmo. Temos aqui o sensor anti-colisão, que eu não recomendo. E temos também a opção para o drone dar um stop, né? Para ele subir e descer automaticamente. Geralmente, se aperta esse botão aqui, ele dá aquele... acaba travando todos os motores. No nosso lado esquerdo, aqui no stick, tem a opção para o drone subir e a opção para o drone descer. Do seu lado esquerdo no stick, você joga para a esquerda, o drone vai virar no próprio eixo. Você gira o stick da esquerda para a direita, o drone também vai virar no próprio eixo, porém para o lado oposto. Galerinha, é facinho, mamão com açúcar. Quais são as dicas para você pilotar esse drone? Vai em local aberto. É um drone para você aprender a pilotar e ter noção de voo. Você tem que ir num local aberto, de preferência sem vento. E toda vez que você for ligar o seu drone, é sempre aqui, ó, local plano. Você tem que deixar o seu drone sempre no local plano para você fazer essas calibrações. Nunca ligue o seu drone na mão, porque ele não vai se localizar ali. Ele tem um sensor, um fluxo óptico, que deixa o drone travadinho. Então esses sensores aqui facilita bastante. Inclusive, olha o tanto de sensor que tem aqui, galerinha. Tem sensor para todo lado aqui, galera, para facilitar na questão aqui na estabilidade desse dronezinho. Falei pra caramba, já passei aquelas dicas. Vamos tentar levantar voo com o meninão aqui. Chegou o seu dronezinho, coloca primeiramente para carregar, tá? Mas eu vou ver, geralmente tem um pouquinho de carga. Se não tiver, a gente coloca para carregar. Encaixamos aqui a bateria no seu devido local. Confirma se a sua bateria está no local exato, não está para fora.
temos diversos relatos de pessoas que acabam perdendo o seu drone porque a bateria não está bem encaixada. Inclusive, eu já perdi um drone, o drone L600. Vou deixar um card aqui, ó, procurando meu drone por muito tempo. Depois eu tive que comprar outro e não achei meu drone. Outro detalhe aqui que eu acabei não falando, tem aqui o nosso cabo. Eu não vou abrir, senão vou perder, tem um monte de drone. Temos aqui quatro hélices reservas. Temos chave Philips e tem o carregador tipo C. Aqui a gente tem o aplicativo Wi-Fi UAV. Só de olhar aqui o logo eu já sei o que, que é. Temos o manual em inglês e chinês, onde vai mostrar aqui as especificações do drone. Uma observação, se você danificar qualquer peça desse drone, é melhor você fazer a reposição, não faça adaptações, não coloca cola, pode ser que na hora fique perfeito, mas na hora do voo vai acabar danificando. Então temos aqui, ó, hélices lado A e hélices lado A, hélices lado B e hélices lado B. Faz um X, se você inverter essas hélices, o drone não vai subir. Dependendo da situação aí, questão que você quebrar no seu drone, só vai quebrar se você não seguir minhas dicas. Mas dependendo do que você quebrar aqui no seu drone, às vezes compensa mais comprar outro do que você comprar peça de reposição. Isso eu estou me baseando pelas situações da China. E aí, tá gostando dessas informações? Já se inscreva no canal para dar aquela moral, deixa aquele joinha que ajuda bastante e ativa o sino de notificação. Aqui a gente posta vídeo todos os dias. Precisamos de 3 pilhas AA. Se você quiser comprar essas pilhas recarregáveis, aqui do Brasil mesmo é baratinho. Eu vou deixar o link também fixado nos comentários na descrição junto com o drone. Eu utilizo bastante as pilhas recarregáveis que facilita, porque as outras pilhas acabam muito rápido. Pelo menos no meu caso, que testo bastante modelos, sempre acabo tendo que comprar pilhas novas. Então vamos lá ver se a gente consegue ligar esse drone. Primeiramente a gente vai ligar o drone. Ligamos primeiramente o drone. Aperta e segura, beleza? Deixa eu só apertar aqui, deixa eu carregar a bateria. O nosso drone está com a bateria descarregada, meus amigos. Nesse caso, você é obrigado a carregar. Eu vou aproveitar e vou fazer um teste. Eu tô com esse cabo aqui, ó, que as duas pontas dele, o preto, é tipo C. Tá conectado aqui no meu carregador da baseia, os tipo C. Vamos ver se vai funcionar. Não funciona. O ideal era acender uma LED vermelha que não tá acendendo. Vamos testar aqui agora o USB e a ponta tipo C. Agora você já sabe como carregar o seu... sua bateria, ó, acendeu a LED vermelha. Aí nesse caso aqui eu vou aguardar, vou falar pra vocês quanto tempo demorou aí pra gente finalizar aqui essa carga. Daqui a pouco eu tô de volta. Voltei, meus amigos, se passou um dia, minha bateria carregou com exatamente 1h30. Como tava muito tarde, resolvi voltar no dia seguinte pra fazer esse vídeo. Senão eu estaria muito cansado pra continuar esse vídeo e manter aqui a emoção pra vocês. Mas bora lá, bateria carregada, a gente coloca a bateria no seu devido local, confere se a bateria está encaixada pra você não ter problema. Eu particularmente já perdi drone assim. Não quero que você passe pela mesma situação. Bora lá, vamos ligar nosso drone. Quantos barulhos? Coloca o drone sempre em um local plano, nunca liga ele na sua mão. Em seguida, vamos ligar nosso rádio controle. Ligamos nosso rádio controle, vamos fazer aquela calibração. Calibrou, localizou o solo. E aí, nesse exato momento, o que a gente pode fazer? Apertar aqui, ó, o botão do stop. O nosso dronezinho já vai subir, galerinha. Já vamos já dar aquela arrochada logo aqui no começo. Fazer aquele flip com o meninão. A hora é agora, hein? Só vou alinhar, porque aqui dentro não é recomendado fazer esse tipo de... de graça, mas deu certo, galera. Não é que o meninão funciona mesmo? Fica um pouquinho de medo, que as hélices deles são invertidas, né? De novo, só alinhar aqui pra ter aquela segurança. Ó! Meninão é bem seguro aí pra você que tá começando. Não é difícil pra pilotar não, pelo contrário, é muito fácil. O problema é que eu fiquei com medo mesmo, mas deu boa. Vamos colocar na velocidade 2? Observação, ó. Pra você fazer os processos, saiba, conheça o seu drone, primeiro o seu rádio controle, e vai no local aberto. Como eu tô num local fechado, se eu ficar olhando muito pro meu rádio controle e esquecer o drone, eu posso acabar batendo meu drone aqui dentro, porque ele não tende a ficar parado em um local fechado, tá? Eu preciso ter espaço para ele se localizar. Então vamos lá, apertei aqui a velocidade 2. Opa! Velocidade 2, galerinha. Tá aqui o carinha na velocidade 2. Aqui estou eu fazendo umas gracinhas com ele. Ficou mais rápido. Eu percebo que eu dou comando, ele demora um pouquinho para responder, porque ele tenta se estabilizar, ó. Meninão paradinho, galera. Só que não, tem que toda hora ficar corrigindo. Vou colocar na velocidade 3. Velocidade 3, ó, eu dou comando, depois de um tempinho que ele responde, ele vai rápido, viu? Então não é legal pilotar esse carinha aqui em local fechado. Se for pilotar, vai na velocidade 1, porque é o comando e depois ele sai disparado. Deixa eu colocar na velocidade 1. Na velocidade 1 eu já consigo pilotar mais suave em local fechado, ó.
Pô, cara, que da hora, hein? Dronezinho exótico! Ai! Acontece, meus amigos. Tá vendo? Pilotar em local fechado, infelizmente, dá nisso. Será que o drone ainda tá funcionando? Pegou bem aqui de raspão aqui na cabecinha do meu bonequinho. Vamos ver se ainda tá funcionando. Pegou só de raspão. O drone acabou desligando nessa queda. A gente força, infelizmente, tá sujeito a essa situação. Olhei as hélices aqui, aparentemente está tudo ok. Se você derrubar o seu drone, bater o seu drone, dá uma olhada nas hélices, tá? Se danificar, você tem que substituir, senão você vai acabar perdendo o seu drone. Questão de estabilidade, né? Então, quando você estiver voando, sei que o drone vai ficar muito para direita, para esquerda, para trás ou para frente. E dependendo da queda aí que você tiver com o seu drone, pode ser que ele nunca mais fique o mesmo que era antes. Mas pelo que eu tô vendo aqui, parece que tá normal, tá? Minhas hélices está tudo ok. Foi só uma raspadinha de leve. Calibrou para localizar o solo. Da primeira vez eu apertei o botão stop, agora vamos pelo stick, ó. Só jogar aqui, ó. Opa! Oi, galerinha. Só joguei o stick para cima. Após aquela queda, tá aí o meninão funcionando, meus amigos. Tentando se localizar aqui, ó. Mas, ó. Tá! Vou acabar batendo mais aqui, meu brinquedinho. Vamos mostrar para vocês agora a qualidade da imagem? Ó, vou descer aqui no meninão. Conectei o aplicativo Wi-Fi UAV. Essa é a realidade de um dronezinho abaixo de R$200 para você ter uma noção aí da qualidade da imagem em local fechado. Se você for num local aberto, a qualidade vai ser bem superior, eu espero. Inclusive, vamos aguardar aí pra gente fazer aquele vídeo teste em local aberto. Espero que vocês tenham gostado dessas primeiras impressões do nosso dronezinho RG 700 Pro versão sem GPS. Logo, logo eu vou fazer mais testes com esse carinha e passo mais detalhes pra vocês. Tamo junto e até mais.